Tem freio aí, cuidado aí. Ó, tem freio aí. Tá aqui. Aqui. Pegou na mina aqui, mano. Tá aqui comigo. Tá aqui comigo, filha da puta, rapaz. Nossa, o cara me pegou na mina, velho. Porra, que mole que eu dei. Deve ter posto outra mina, Seba. Fica de olho. Tinha um cara no chão deitado, eu não vi, tu acredita? Aí, botou outra mina aí. Aí ele vai vir igual. Aí! Desgraça! Boa! Boa! Boa, moleque! Tinha outro lá embaixo. Agora vai pedir ajuda. Ah, agora levanta aí, né? Agora levanta aí, agora, né? Ah, tá tranquilo, né? Ah, mas nem sempre a galera levanta a gente. Gosta de fazer a missão. Vamos lá tentar terminar a missão lá, seu beladão. Vou pegar um carro aqui. Vou pegar um veículo aqui, ó. Vou pegar um veículo aqui atrás aqui. É a missão lá de dentro da área. Da área química. Tem que eliminar os. Deixa eu pegar esse colete aí. Ô, caralho! É marcado no ping amarelo? É onde? No aeroporto? Ah, no porto.
Marca a lojinha aí. Ah, tem veículo aqui, ó. Tem veículo de play aí, ó. Compra e mete o pé. Arregaça ele daí já. Ih, pulando. Tá atirando daqui, ó. Tá atirando daqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Olha lá, ó. Tá em cima, tá em cima, tá em cima, tá em cima. Porra, mano. Porra, saí a arma como deu com a minha arma. Tá em cima, cima do prédio aí, tá em cima, tá em cima, em cima, em cima. Subiu, ele subiu. Caralho. Porra, esse aí foi afundado no chão com o tiro. Ó, o cara tá lá em cima, o tal de Rafael Batista aí, ó. Ó, entregue agora, o cara se para sempre. Nossa, o cara errou tudo. Falta um ainda, falta um ainda. Ainda falta um. Falta um ainda. Ainda falta um ainda. Aí, ó. Ele deve estar levantando algum coleguinha. Aí! Chegou aí agora! Nossa, que chegou a cabeçada que chegou aí agora! Levanta! Levanta e anda, cara, vagabundo de helicóptero, caralho! Levanta aí, vamos levantar 10 cabeças logo! Caralho, a cabeçada que chegou! Mergulhe! Mano, chegou outro esquadrão aí, cara! Ih, chegou outro. Nossa, chegou o carro com. Fudeu, chegou outro carro aí com outra coisa. Vou puxar, vou puxar a zebra.